Sejam bem-vindos ao Caverna do Morcego. Meu nome é Fábio. E vamos dar uma olhadinha. Um boneco que surgiu nas redes sociais envolvendo o Coringa do Bear Kiga, meus amigos. Uma versão não oficial, já converso com vocês sobre isso, mas é uma versão que pode nos dar aí o que é o físico realmente do Coringa desta nova franquia deste novo universo que está surgindo envolvendo o homem morcego sem enrolação vamos lá tá aqui então o boneco meus amigos o rosto aqui do que seria o coringa do Bear Keegan. esse trabalho aqui foi feito pela Porto A Studios e é um boneco custom a Porto A Studios é uma empresa ou uma pessoa da China que faz então esses bonecos que não são oficiais, ele faz o trabalho de impressão 3D, faz todo o design a partir das imagens que aparecem na internet, em cenas deletadas, em cenas de filme etc. E acaba produzindo este boneco, não necessariamente para venda, às vezes pode ser quem sabe, né, na China lá, ou importação para outras pessoas, mas a tendência é não ser oficial essa parada, né? Por isso que não dá para confiar necessariamente que isso aqui é o que a gente vai ver 100% dentro do filme do Batman, os futuros filmes do Batman. A futura série do Asilo Arca. Mas essa versão acaba nos dando um vislumbre do que pode ser realmente o Coringa, né? Até porque a gente só viu montagens do que seria o, o rosto do personagem, né? Como é que seriam as suas feições. Montagens que acabavam não trazendo fidelidade no que é o personagem realmente. Aqui a gente começa a ver um pouquinho mais o que realmente pode ser essa feição Então desse personagem que traz ao que parece essa doença congênita. Você tem toda a discussão no que envolve ainda né? o Coringa ter caído ou não um no tanque ácido, né? um tanque de produtos químicos mas ainda assim, segundo o diretor, esse personagem tem uma doença congênita que acaba trazendo um sorriso pro seu rosto. E como você vê aqui então, no boneco você tem toda to, toda a doença aqui realmente dando essa aparência que ele tem um sorriso no rosto, que acaba sendo uma coisa bem diferente, né? Tem outras imagens aqui também focadas no sorriso, por exemplo, aqui onde você vê um pouquinho. Isso aqui está bem igual ao que foi o trailer, né? Ou melhor, a cena deletada que a gente viu no filme. Com aqui o, o, o lábio um pouco mais grandinho, né? E ao mesmo tempo aqui, tem toda a parte que tá mais comida aqui, que faz menção então à doença que ele tem. Aqui tem um, o, o, a versão do rosto aqui um pouquinho melhor para a gente dar uma olhadinha e pra ter um pouco mais de noção. Eu acho que na verdade ele se baseou um pouquinho também no, no rosto do Coringa do Jack Nicholson, né? Com essas sobrancelhas aqui levantadas. Se você dá uma olhadinha ah, no momento lá da cena deletada, na parte que pega aqui o olho para cima, você vê que a sobrancelha desse novo coringa também é um pouco levantada, por mais que ela não seja tão grossa assim, tal qual está nesse boneco. Lembrando, vou repetir, não é oficial. Então por isso que você vê uma coisa um pouco diferente, mas ainda assim tem um pouquinho de so de sobrancelha levantadinha. I think you don't really care about his ele he ou or mas é interessante como essa versão aqui dá essa impressão que realmente o personagem pode simplesmente estar tá abrindo a boca e não necessariamente sorrindo, que a doença congênita dá essa impressão que ele está sorrindo todo o momento, né, tornando ele esse palhaço do, da, da vida real, hein, né? que as pessoas acabam imputando para ele, o que fez com que ele fosse um criminoso mais pra frente, né, é uma versão tensa do Coringa tal qual a gente foi vendo aí nos relatos do Matt Reeves. Mas se vê que a doença faz com que ele tenha problemas aqui também. Aqui a gente viu durante a sendo deletada, que ele tem também algumas más formações na, na cabeça também, né? Faltou o cabelo aqui, né? Mas possivelmente a pessoa que tá fazendo o design que vai colocar mais pra frente, né? Se está fazendo a versão custom, vai colocar mais pra frente este detalhe. Quando você pega esse boneco aqui e coloca lado a lado com a cena deletada, você consegue achar muita fidelidade com o trabalho. Do Matt Reeves, com o trabalho do Bear Keegan também, né? Então, o cara que fez aqui esse custom tá de parabéns. Realmente, o cara fez um trabalho invejável. Mas reforço que não dá pra gente garantir aqui que vai ser essa essa feição realmente que a gente vai ver do Coringa. Mas ela já tá um bem melhor. Do, do que a gente viu em desenhos, né, em montagens do Photoshop Que é aparecendo por aí. Antes de continuarmos, que comentar Se o comentário sempre pedindo esse vídeo a é subir nesse YouTube de meu Deus. Se inscreva se você é novo ou nova e aproveite e compartilhe esse canal com seus amigos para a gente atingir a meta de 40 mil inscritos. Meu muito obrigado. Nós não tivemos maiores informações de continuação, de o que vai acontecer mais pra frente envolvendo o universo de Batman. Possivelmente estão planejando e esperando toda a Joy Venture acontecer lá da Warner com a Discovery para poder anunciar novas coisas. De qualquer maneira, ainda assim a gente tem a informação, tal qual o Matt Reeves disse no passado, envolvendo o Coringa, que ele seria um rapaz, né, um garoto, uma figura que tem uma doença congênita, vou me repetir aqui, mas é bom reforçar isso, que desde criança ele era ridicularizado pela sua aparência, fazendo com que então ele meio que enlouquecesse a ponto de cometer crimes. Enfim, esse mais ou menos é o background do personagem. né? É, eu reforço que a gente não sabe necessariamente se o personagem era no tanque químico, eu me repeti aqui no momento, já falei isso no começo do vídeo, mas é que Realmente a galera tem a esperança que isso vai acontecer, né? E que não necessariamente isso tudo que tá... Na feição do personagem, seja algo que venha desde a sua nascença. A pele um pouco mais branca, os lábios um pouco mais vermelhos, né dando a aparência que tem um batom ou coisa nesse sentido. O próprio cabelo verde. né Tudo que envolve essa má formação na boca aqui não precisa necessariamente vir no tanque químico, meus amigos. Isso aqui realmente existe doenças que fazem pessoas ficarem dessa maneira. Se você coloca doença congênita lá, acha algumas má formações desde nascença. Você, inclusive, vai achar pessoas que têm sorrisos literalmente feitos por má-formações. Então isso acontece, isso não é uma inverdade, não uma coisa impossível. Inclusive há explicações científicas de pessoas que auto-se mutilam, né? a gente viu que o Coringa tem a mão ensanguentada, ele pode fazer isso, de certa maneira, se auto-mutilar, e devido à perda de sangue, possa fazer com que ele fique pálido, né ter um pouco mais de contorno preto nos olhos também, levando então até essa aparência um pouco mais parecida com um palhaço realmente. né Só o cabelo verde que ele vai precisar pintar. Mas o Hitler fazia isso na versão dele do Coringa lá do Christopher Nolan. Então, pintar o cabelo de verde é uma coisa que eu acho que seja impossível. Até porque, de novo, esse personagem aqui, tal qual Palavras do Matt Reeves, destaca que ele se achou realmente um palhaço para a sociedade. A sociedade colocou ele como um palhaço, as pessoas ridicularizavam ele, etc. Beleza, então eu vou ser um palhaço realmente para vocês, vou matar todo mundo. Palhaço assassino aí, né? Então, tem explicação tendo em vista essa questão da doença que ele tem, né? Isso aí realmente acaba sendo, entre aspas, verossímil dentro de tudo que existe de estudos por aí. E eu reforço nesse sentido essa questão toda porque é uma coisa que o fã de quadrinho acaba se atendo, né? Ele precisa ter uma explicação um pouco mais parecida com o um quadrinho para tornar aquilo mais crível na sua cabeça. Tanto é que no primeiro filme lá do Coringa, não verdade nem o primeiro, o filme do Coringa com o Joaquim Phoenix, nós tivemos lá a apresentação do personagem com aquele uniforme dele lá, né, que ele maquiava e etc, né. Depois que saiu o primeiro trailer, a maioria da galera falava, essa é a primeira versão do Coringa, a segunda versão do Coringa talvez ele caia no tanque aço, no tanque químico, ele vista o um uniforme mais parecido com o Coringa dele e isso vai acontecer. Não aconteceu. O Coringa que foi construído naquele filme do Rockin' Phoenix ficou do começo ao fim, com aquela feição, ele pintava a cara realmente, e não caiu no um tanque químico, não teve nada disso. No filme do Batman, do Matt Reeves, agora a galera dizia que o personagem ia ter um novo uniforme no final do filme, porque esse, esse uniforme era meio engembrado, ele tinha que colocar uma coisa mais fidinha, tal qual é o Batman dos quadrinhos. Não aconteceu também. A galera sempre tem essa esperança de uma segunda versão. A galera sempre tem essa, essa coisa na cabeça de que a gente vai ver um freezer dentro dos filmes do Batman ou do Coringa. Né, sempre vai ter a segunda forma, a forma perfeita, né, tal qual o mangá, o anime lá, o Dragon Ball, né? adoro Dragon Ball. Mas não, pessoal, pode ser que isso não aconteça, por isso que eu estou preparando vocês já de cara. Pode ser que tenha um tanquímico, pode acontecer, não vamos tirar isso da equação, vamos deixar por aqui até porque a gente não sabe o futuro. Mas levando em consideração as palavras do diretor em duas ou três entrevistas... Ele diz que ele quer explorar o personagem com esse problema desde criança, com uma doença congênita. Isso faria o personagem ser quem ele é, ser o grande inimigo do homem morcego. Então, por enquanto, para a gente não criar falsas esperanças e dar de cara na porta, como às vezes acontece, eu não contaria com uma segunda versão de alguma coisa, tipo um tanque químico ou que realmente eles vão explicar de outra maneira. Do jeito, inclusive, que o Matt Reeves construiu o filme dele do Batman lá, explicando tudo, basicamente fazendo a tal da fundamentação que ele gosta, que ele já disse em outras entrevistas também que ele gosta de fazer me parece que o Coringa dele acaba indo para um lado fundamentado que faz sentido, ao invés de cair no tanque químico, mas vai que tem o um tanque químico, pode ser que aconteça, nunca se sabe, eu só não colocaria como garantia que isso vai acontecer, porque realmente, realmente tem explicação todo esse rosto do Coringa, eu vi muitos comentários dizendo, não, não pode, impossível uma pessoa ter um rosto assim sem ter caído no tanque químico, não, é possível, meus amigos, é muito possível. Então, não no vídeo, o personagem pode se construir dessa maneira, dessa fundamentação do Matt Reeves ligando a uma doença especificamente, tá? Então, eu só quero ser amigo aqui e avisar para vocês. Mas eu gostei da figura, achei bacana. O cara que faz esse trabalho aqui de impressão 3D, de fazer o design do personagem a partir da cena deletada, fez um trabalho muito bom, né? Muito possivelmente a gente vai ver um detalhe e outro no, no rosto aqui do personagem ser um pouco Diferente, porque a gente não conseguiu Ver o rosto dele inteiro, então vai ter Modificações, quando você vê um pouco de longe Embaçado, ainda assim não dá pra Determinar que esse rosto desse boneco Aqui realmente parece o rosto lá do Bear Kegel, né, tem uma diferença, talvez Quando não tem cabelo, dá uma impressão diferente Mas ainda assim eu achei muito bem feito Esse trabalho aqui do, do da Portway Studios, a galera faz Uns customs aí que são muito bem feitos né Mas eu reforço meus amigos que não é nada oficial aqui tá não é um licenciamento oficial é né? nada disso Show? Quase finalizando, deixa o comentário fixado aqui embaixo, pois sempre tem um monte de quadrinhos com desconto, tem algumas promoções legais ali, tem Batman por Tonquinho no volume 4 com 20%, tem Coringa volume 1 com 20% de desconto, então fica a dica. Se você for fazer suas compras na Amazon, loja da Penina ou qualquer outra loja da internet, use um dos links que estão aparecendo na sua tela, que dessa maneira você me ajuda a manter esse projeto de Batman ativo. Muito obrigado. Mas me diga o que você achou desse boneco, gostou dessa versão custom aí do Coringa? Me parece que é a versão que a gente vai ver mais pra frente aí nos futuros filmes do Matt Reeves, nas séries, etc ou você acha que vai ter modificação? Você acha que o rosto vai para um outro lado? Traga esse um comentário aqui embaixo quero saber tudo de você. Enquanto eu deixa um morceguinho para se que você ficou até o final do vídeo. Meu muito obrigado Curta, compartilhe, se inscreva no canal se você é novo ou nova. Marque o um sininho para ser notificado dos vídeos. É isso que eu vou ficando por aqui. Como sempre no final do vídeo nós temos os membros do canal a galerinha que mantém este canalzinho aqui de pé. Agradeço demais a colaboração de vocês. Bem como de você que faz suas compras através dos links da Panini Amazon, Magazine Luiza, Submarino e assim por diante. Meu muito obrigado como sempre e se você está chegando agora e que Quiser ajudar o canal, os links estarão na descrição. Aproveita que você está aí, meu amiguinho, dá uma olhadinha no vídeo que está aparecendo agora. É um vídeo que vale o seu clique. Agradeço a sua companhia, até a próxima e fui.